ouvir esta música como Waiting Ring, marque asterisco. Tutu? Olha, a senhora por acaso não tem número fixo? Não tem número fixo, não tem. Não, é. E tu já tentaste ligar do teu número para a senhora para ver se dá? Tá bem, vou tentar agora. Tenta lá ligar a ver se dá. Porque às vezes pode ser ali algum bloqueio que a senhora não se lembra de ter feito, assim. Já me aconteceu apanhar clientes que tinham um bloqueio a números desconhecidos. Não tem. Mas pronto, mas tenta ligar do teu para ver se dá. E depois pede outra vez. Tá bem? Tá bem. Ok. Então vai, até já. Estou sim? Também se eu fizer isso. Oi, Bruno. Sim? Então é eu soltar com a cliente e pediu para eu ligar e aqui tá na plataforma tá dando culpado. Mas todos os acessos, eu tentei de todos e já tá dando culpado, direto. Nem chamo. Posso pedir para você? Então eu já pedi a ele, ele vai testar agora ligar do telemóvel dele para a cliente para ver se dá. Tenta tá ligar bem. Para o meu número da plataforma, para ver se é da plataforma ou do número de cliente. Tipo, eu vou tentar ligar para o meu. Sim, por exemplo, está bem? Tá. Entretanto, eu tá já bem. Pedi a ele para ver. Tá bem. Tchau. Thank you.